Hoje é dia 22 do 10 de 2020, quinta-feira. Estou indo pra lá agora. Quero levar vocês comigo e amanhã mesmo esse vídeo já está no canal pra mostrar como vai ser essa experiência, né? O que mudou por lá, o que permanece como era. E eu quero mostrar tudo pra vocês nesse vídeo, então vem comigo passar esse dia comigo em Cidade del Este. Caminhões parece que estão parados e os carros estão andando lentamente. Já mostro se vai ter alguma fiscalização. E outra coisa que me perguntaram também é se está entrando pedestre. Já falo para vocês também. E para chegar com chave de ouro, nós estamos já uma hora na fila. Então, uma dica aí para quem está vindo para cá, passar o mais cedo possível. Porque agora são 10 horas da manhã e aí a fila tá imensa. Depois de muito tempo, nós temos essa visão novamente aqui chegando na aduana brasileira. Vou deixar filmando. Mas, gente, muita fila. Vocês não têm noção do tanto de fila para entrar. Tem dois pedestres aqui do ladinho. Vamos ver se eles vão passar a pé. Mas eu acho que não, acho que pedestre não tá podendo passar. Não está passando pedestre então, só passa táxi, mototáxi, van. Tem bastante táxi paraguaio. É por esse motivo a fila também, né? Porque daí o guarda. Por esse motivo a fila, porque daí todo mundo tem que passar de carro, né? Ai, finalmente estamos chegando em cima da ponte. Que saudade. Podem ver que não tem pedestres. Não tem pedestres. Verdade. Uma fila saindo e duas filas entrando. Agora a gente vai chegar na aduana paraguaia e aí vamos ver se tem alguma fiscalização. Mantenha os vidros abertos e as luzes baixas. Vamos abaixar o vidro então. Mel e derivados é proibido entrar, produtos lácteos, animais aquáticos e derivados, medicamentos, aves. Carne, aves, cachorros e alimentos para animal. Tudo isso é proibido entrar no Paraguai. Nem sabia, mas essa placa sempre esteve aí. Olha, nós estamos dentro da aduana paraguaia. Aparentemente não tem nenhum tipo de fiscalização. A Polícia Federal do Brasil ali, né? Não. É mais só fiscalização para quem tá de caminhão. Ai, verdade. Mas a fila é uma coisa séria.
Meu Deus do céu. Preciso de um carro automático para ontem. Que meu joelho e meu pé, meus dedos dos pés, do pé, né, da embreagem, tá amortecido já. Olha, ali na frente eles estão olhando o carro com placa paraguaia. É, eles só dão uma olhada no carro com placa paraguaia. Nós somos abençoados, nunca param a gente pra nada, graças a Deus. Ai, essa visão aqui, ó. Ai, essa visão que eu amo de estar chegando em Cidade de Leste. Ah, estou feliz. Conseguimos, depois de 2 horas na fila, conseguimos entrar no Paraguai. Finalmente. Agora eu vou pro estacionamento e já mostro para vocês como que tá as lojas. E olha, vou falar um negócio para vocês. Dirigir aqui no Paraguai exige coragem, hein? Porque aqui o trânsito é doido. Aí, ó, avenida principal. A primeira rotatória tá ali na frente. Lado direito aqui, ó. Eu vou chegar aqui na Madrid Center. Vou chegar também na Johnny Sports. E nesse prédio grande aqui, ó, é o Shopping Bonito aqui. Eu vou ir também no subsolo da Bonita Kim, onde tem a Infinity Sport e a Casa Manchester. Mas agora eu vou aqui pro lado esquerdo, nessa mesma direção aqui dessa placa, ó. Vou pra cá. E eu vou lá no Shopping Centro Pioneer. Olha, pelo que eu estou vendo, o movimento tá... Não tá, assim, dos maiores, mas tá bem movimentado. Olha só, na entrada das lojas, todas elas têm um lavatório. E aí eles medem a temperatura e ainda passam álcool em gel. Vou fazer um tourzinho aqui, ó, pelo setor de perfumaria aqui do Shopping Central Pioneer. Aí vocês já deixam aqui nos comentários desse vídeo se vocês querem um vídeo com os preços atualizados de perfumes, que aí eu venho e gravo só nesse setor aqui. Ou se talvez vocês querem ver um vídeo mostrando maquiagem, tem várias marcas aqui no Shopping Central Pioneer também, posso gravar maquiagem. Mais uma opção que eu posso gravar para vocês também são relógios. Aqui no Shopping Central Pioneer tem todas as marcas de relógios. Então, se vocês quiserem também, eu posso estar gravando ou uma marca específica ou várias marcas num vídeo só. E aqui também tem óculos de sol, várias marcas também. E também tem as armações para óculos de grau. Também posso mostrar para vocês se vocês quiserem. Ó, aqui tem até armação para óculos de bebê, ó. Aqui também tem várias opções de bolsas para quem procura bolsa aqui em Cidade de Leste. Aqui no Shopping Central Pioneer tem as bolsas da marca Polo Exchange. Tem carteiras também, ó. Se vocês quiserem, eu posso trazer também um vídeo falando sobre os preços dos eletrônicos celulares. Aqui também tem linha gamer, os teclados, mouse, headset. E é claro que a gente ia vir aqui na Flash Importados, né? A nossa parada obrigatória, né? E ó, tem promoção aqui. Deixa eu já começar mostrando aqui uma promoção que tem aqui já na chegada, que eu vi, das batatas Pringles. 4 batatas por 5 dólares. O câmbio aqui da loja hoje tá 6 reais. Aqui na Madrid Center agora, e aqui também tem um lavatório aqui na entrada da loja.
A Madrid tem uma entrada, tem duas entradas. Nas duas entradas tem o lavatório. É, estão aferindo a temperatura também. E o álcool. Ó, estamos aqui, ó, no subsolo do Shopping Bonito aqui, hein? E aqui fica a loja Infinity Sport, que é a loja onde eu indico no canal pra comprar tênis de marca aqui no Paraguai. E também aqui na Infinity Sport tem todas as marcas de tênis. E vai ter vídeo no canal mostrando certinho, só aqui da loja. Olha que lindo esse DC. Tá maravilhoso. E aqui na Infinity Sport tem toda a linha das botas coturnos da Caterpillar. São calçados originais, como eu sempre friso isso, né? Tem vários modelos. É a linha completa da Caterpillar. Ó, eu vou pra trás aqui, ó. Vou mostrar pra vocês, ó. Tem outras marcas também, a marca Timberland, tem a marca Merrell. Tem Crocs aqui na Infinity também, ó, de várias cores. Esses modelinhos aqui, ó, que são mais abertinhos. E também aqui fica a Casa Manchester, que é a loja onde vende carrinhos elétricos. E aqui na Casa Manchester, nesse sábado, eu vou gravar um vídeo mostrando as novidades. Então vai ter um vídeo todinho aqui da Casa Manchester. Aqui, uma das novidades aqui da Casa Manchester. Olha esse caminhão. Esse aqui não tinha, hein? Da Mercedes, ó. Estamos saindo agora do Paraguai. Eu vou filmar a volta pra vocês. Agora são 1h15 da tarde. Só para mostrar para vocês que tá bem tranquilo, tá sem fila. E detalhe, algumas pessoas estão em dúvida sobre o horário de saída do Paraguai. A entrada é até as 2 horas da tarde, até as 14 horas, agora nesses primeiros 15 dias que abriu. E a saída é até meia-noite. Tá? Então as lojas, elas ficam abertas até depois das 2 da tarde. Até as 3h30, 4 horas, dependendo da loja. Mas para você sair, não tem o problema você sair mais tarde, tá? Não tem nada impedindo que você saia, tá? Aqui a gente vai entrar na aduana paraguaia e eu vou filmando para vocês. A entrada super tranquila, não pedem teste de Covid, como algumas pessoas tinham me mandado mensagem. Não pedem RG, nada, absolutamente nada. O único cuidado, a exigência, né, é que as lojas tivessem lá os lavatórios, e isso todas as lojas colocaram, álcool em gel, medir a temperatura, enfim. E só isso. Não nos pediram nenhum tipo de documento. Placa do meu carro não é de Foz, é de Medianeira, então pessoas de qualquer lugar podem entrar. A princípio também foi falado que seriam só pessoas que morassem em Foz, mas depois, no mesmo dia que abriu, já mudou para qualquer pessoa de qualquer lugar do Brasil. Estamos chegando agora em cima da ponte, a fila para entrar continua. Duas mãos para vir, para entrar, né? E uma para sair. Olha que beleza. Bastante moto, porque como não tem passagem para pedestre, ainda não tá liberado, então as pessoas optam em passar de moto, porque é a forma mais rápida. Eu nunca passei de moto e eu acho que eu nunca vou passar, porque eu morro de medo, porque os motoqueiros tiram uns finos dos carros, assim, que eu acho que se eu tivesse em cima da moto, eu ia morrer do coração. Então, mas é a maneira mais rápida. Então, quem quer agilidade para passar, a moto, né? Já estamos mais da metade aqui da ponte e nós vamos passar na aduana brasileira. Vamos ver como que vai estar a fiscalização na saída da aduana brasileira. Olha que beleza esse aqui. O tanto que eu fiquei na fila para entrar, graças a Deus, não vou precisar ficar para sair.
Não coloquei, não consegui instalar direito o meu celular aqui para gravar, não tá bem legal, mas não posso parar, né, no meio do caminho para arrumar. Enfim. Ó, já vamos entrar aqui na aduana. Vamos ver se vão parar o nosso carro, se não vão. Olha, super, hiper, mega tranquilo. Vou passar por onde? Por aqui. Eles sempre pedem que abaixe o vidro do carro e diminua a luz. Então eu abro a metade do vidro, coloco a luz baixa. Tem vans paradas aqui para fiscalização. Aí eles pedem para que os passageiros descem com toda a mercadoria para eles fiscalizar. Mas tem uma unidade de saúde aqui também, ó, que eu acho que é para atendimento, caso, né, da prefeitura de Foz, né, caso alguém precise, né, de algum atendimento. E é isso, estamos saindo. Gente, é isso, eu tô dirigindo, filmando, meu copiloto dormiu. E é isso, eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Eu fiquei bem feliz de ter vindo pra cá hoje, fui nas lojas, revi meus contratos, refiz a minha agenda de vídeos, e a partir de sábado eu retorno gravando nas lojas, e a partir da semana que vem vai ter os vídeos, né, naquela frequência que era antes, segunda, quarta e sexta, né? E eu conto com vocês aí para continuar me acompanhando nessa jornada aí de YouTube. E se inscrevendo no meu canal, deixando seu joinha. Quando você dá like, o YouTube entende que você gosta do conteúdo e aí ele divulga para mais pessoas. E é isso. Vou editar esse vídeo já hoje e amanhã já vai estar aqui no canal para vocês poderem acompanhar aí quase tempo real.